Vamos agora às notícias que envolvem a agricultura, o agronegócio e as informações do homem do campo. É hora do Agro SE. Bom dia. Olá, bom dia! Sejam todos bem-vindos ao Agro SE desta quarta-feira. Hoje a gente exibe um bate-papo que nós tivemos com o secretário de Agricultura do Estado, Zeca da Silva. Então não saia daí, que o Agro SE está começando. Hoje a gente traz um bate-papo que a gente teve com o secretário de Agricultura, Zeca da Silva. Ele faz um resumo das ações já realizadas na pasta até agora e traz os planos para o futuro. A gente começa o Agro SE de hoje com um bate-papo com o secretário de Agricultura de Sergipe, Zeca da Silva. Ele vai fazer um balanço para a gente desse tempo que ele já esteve à frente da pasta e também vai falar das perspectivas para os próximos anos. Secretário, já tem tempo aí que o senhor está, desde a da gestão passada, já pegou o pé na agricultura. Qual é a avaliação que o senhor faz até hoje? Avaliação positiva. Um ano e meio, mais ou menos, com muitas ações desenvolvidas, desde o governo anterior, o governo Belivaldo Chagas, e agora iniciando o terceiro mês, que estamos agora no governo Fábio Mitidieri, e de muitos avanços já também. Em todas as regiões, né, em diversas culturas, na pecuária de leite, do corte, na agricultura, tanto a risicultura lá no bairro São Francisco, como a bacia leiteira, a gente fortalecendo cada vez mais, trazendo uma indústria nova para aqui, para o estado de Sergipe, que é a Damari. A gente tem um projeto que é muito importante aqui para o Sergipano, não agora que a gente vem aí de um período de chuva bom, mas quando a gente passa por um período de seca, que são os projetos de irrigação. Isso, fortalecendo também cada vez mais. Conseguimos no final do ano passado, o governador Fábio Mitidieri ainda não tinha assumido ainda o governo, mas pleiteou, trabalhou e conseguimos 26 milhões que serão voltados para a CODESE, que é a antiga Coidro, para reforço nas instalações dos perímetros irrigados, né, nos seus equipamentos de bombeamento, na recuperação das estradas, nos equipamentos de irrigação. Isso a gente vai fortalecer muito já a partir deste ano. E uma coisa muito importante, que já foi anunciado pelo governador Fábio Mitidieri, que é apelidada a Adutora do Leite, que é levar água bruta do São Francisco para a Santa Rosa do Hermínio, onde nós temos uma produção de leite grande, né? É a nossa maior bacia leiteira, aquela micro-região, e a gente levando água, a perspectiva que dobre esse volume de leite. Então existe também uma gama de ideias voltadas para esse homem, que é o que fortalece mais de 80%, salvo engano, da agricultura sergipana. Você acertou, 80% são de pequenos e micro produtores de leite, né? Isso mostra a necessidade do Estado estar presente em assistência técnica, em qualquer dificuldade, qualquer necessidade que esse produtor, esse criador tenha. Quero agora que o senhor deixe uma mensagem aí, final de despedida para os para todo o setor do agro sergipano, que a gente sabe que é uma indústria forte, rica e com grandes perspectivas. A pandemia acabou há pouco tempo e a gente viu quantas vidas perdemos, quantas atividades se prejudicaram economicamente, quantos negócios foram fechados, mas foi que uma atividade que ficou 24 horas trabalhando, não deixando faltar o alimento na mesa das pessoas, foi a atividade rural. Então, sempre sou otimista com essa atividade, conheço a realidade de cada região sergipana e a gente sabe o esmero, o esforço e a garra que esse povo sergipano, principalmente o agricultor rural, tem. Vamos saber o que é notícia no mundo do agronegócio com o Giro da Agricultura? Moradores de povoado no município de Itaporanga da Ajuda foram beneficiados com a revitalização de um poço artesiano. A bomba submersa foi instalada pelo governo do estado e garante um ganho na vazão de mais de 1.000 litros por hora. O objetivo da instalação é atender com mais eficiência as quase 60 famílias que recebem água em casa, a partir de uma rede de distribuição residencial. Ministério da Agricultura e Pecuária realizou uma operação específica de coleta de amostras de mel nos comércios varejistas para análises físico-químicas, incluindo a pesquisa de adulteração por açúcares. 14% apresentaram uma adulteração.
109 amostras foram para demais avaliações físico-químicas e 32% estavam adoteradas. Endagro vai realizar dia de campo sobre batata doce em Itabaiana na próxima quinta-feira, dia 16. O evento será no perímetro irrigado de Jacarecica 1. A ação acontecerá no Centro de Desenvolvimento Tecnológico em Agroecologia, das 8 da manhã até o meio-dia, com produtores dos municípios de Itabaiana, Moita Bonita, Malhador e Ribeirópolis, especialmente os cadastrados no Programa de Desenvolvimento Territorial da Cultura de Batata Doce, o Prodetur. Agora vamos falar da linha completa da nutrição animal da Maratá. São suplementos de alta performance e de altíssima qualidade, com ingredientes cuidadosamente selecionados, tudo desenvolvido especialmente para complementar a alimentação que o seu rebanho precisa. E claro, inspecionado com o selo de qualidade Maratá. Confira agora um recadinho da Maratá, Nutrição Animal. Confiança e qualidade fazem parte da Maratá. Com a experiência de mais de 50 anos, a Maratá Nutrição Animal possui uma linha completa de suplementos para o seu rebanho, desenvolvida para complementar a alimentação dos seus animais de forma saudável e segura, com ingredientes selecionados, fabricação moderna e equipamentos de alta performance e tecnologia. Tudo inspecionado e com a melhor qualidade. Maratá Nutrição Animal, a escolha certa para seu rebanho. No próximo domingo é o dia 19 de março, dia de São José. É tradição aqui no Nordeste que os produtores rurais comecem o plantio do milho justamente nesta data. E na segunda-feira, dia 20, começa o outono aqui no Hemisfério Sul. Será que vai chover? Será que esse ano o outono vai dar bom para a agricultura? Quem vai responder para a gente é o meteorologista Overlan Amaral. Overlan, vai ser um outono bom para o produtor rural? Esse outono está antecipando as chuvas, não é? E, consequentemente, está favorecendo mais para a agricultura. Eu quero deixar um alerta, inclusive, para os agricultores, que eles aproveitem essas primeiras chuvas, porque depois da segunda quinzena de maio vai se reduzir, porque estamos com o efeito do fenômeno El Niño, e esse vai interferir bastante, não é? Então, você tem que adequar tipo de cultura, tipo de plantio, infiltração de água no solo, tudo, enfim, para que você tenha um bom retorno do seu trabalho e das chuvas que estão se antecipando. Então tá bom, muito obrigada, Avelã. Então tá aí a dica para o agricultor. 19 agora, dia de São José, vai plantar porque vai dar bom esse ano. O Agro SE de hoje fica por aqui. O conteúdo completo do programa de hoje daqui a pouquinho vai estar no nosso canal no YouTube. Acessa lá. A gente volta a se encontrar na semana que vem. Mas enquanto isso, se você quiser falar com a gente, manda uma mensagem para o nosso WhatsApp, que é esse telefone que está aparecendo aqui no seu vídeo. Até quarta-feira da semana que vem. Tchau!